Fala galera, Rafa Binária, chegamos a mais um vídeo de Fórmula 1 2018 aqui no canal. E é isso aí galera, sejam todos bem-vindos ao GP dos Estados Unidos, aqui no Circuito das Américas. Tá faltando pouco pra gente finalizar aí essa temporada, né? Olhando o quadro aqui, falta Estados Unidos, México, Brasil e Abu Dhabi. Tirando os Estados Unidos, que é uma pista que eu não tenho tanto controle e gosto, para ser bem sincero, depois só vem pista bacana, onde a gente vai estar com motor legal, câmbio bacana, e são pistas que me agradam. Estados Unidos, digamos assim, é a última que não me agrada tanto, mas também não acho tão ruim assim. Nós não somos mais o melhor carro, infelizmente a Marilinha passou na frente. O meu pedido de motor para essa pista deu problema, tá? Então agora a gente tá com 1.000 conto aí, vamos ter que botar um dinheirinho aí e não vamos ter dinheiro para outra coisa. Então isso vai ser um problema pra gente. Também tá chegando uma parte aqui de desgaste, diminuiu o desgaste de pneu, mas também não vai passar a Renault. Resumindo, a Renault tá vindo forte, né? Como eu falei, eu acho que vai destacar agora a Renault e o nosso companheiro. Mas é isso, galera. Vamos pra pista, vamos acelerar. Ah, não esquece do like, hein? Vai deixando o like, escrevendo aqui embaixo se você quer fortalecer e quer também que eu traga mais vídeos, né? Com mais frequência, dá força aí. Beleza? Vambora, galera. Vamos pra pista. Aguardamos o início da classificação a qualquer minuto aqui em Austin, no Texas, onde os pilotos tentarão liderar os tempos e se preparar para o grande prêmio dos Estados Unidos amanhã. Carro da Red Bull bebendo água aqui da Monster, tá? Você mandado embora. Então vamos lá, galera. Tem uma informação que talvez no final da corrida venha chuva. Isso é muito ruim pra gente. A gente tá no nível muito alto e eles vão fazer milagre no final. Essa pista vai ser muito complicada. Mostrar pra vocês o acerto do carro. Oh meu Deus. Aí, vamos lá. Mostrar o acerto do carro, só baixar aqui o combustível. Esse é o acerto. É aquele acerto básico que eu gosto. Esse é um acerto bem padrão de quando eu não tenho tempo pra treinar nem pra montar. Funciona muito bem, pelo menos pra mim, né? Eu vou até salvar ali com um pouquinho menos de combustível. É isso aí, galera. Vamos pra pista. Vambora, vambora. Ver se esse RS pra gente sentar bem. Legal que entra uma Ferrari bem na minha frente agora. Vai dar aquele vácuo maroto agora. Boa. Pelo menos a gente ganhou um vaquinho agora. Eu acho que é por aí, tá, galera? Porque sobrou a mínima coisa de RS, tá? Foi a mínima. Eu acho que esse é o padrão, tá? A galera me pergunta muito, todo vídeo, por que você não bota no máximo, Rafa? Por que que você fica mudando? A volta rápida, ela é muito boa para iniciar... Deixa eu botar o pause aqui. A volta rápida é muito boa para você iniciar a potência, mas ela não dá tanto final como ultrapassagem e gasta mais. Tá? Às vezes você pode ter a impressão que você está usando o DRS, mas no momento que ele para de ficar inteiro e fica serrilhado, acabou já. Então você tem a ilusão que você está usando, mas não está. Então você tem que ficar olhando ali para a parte branca, tá? O U ali. Ali é que vai determinar se ele acabou a dar volta ou não. De repente ele baixa todo, a parte de baixo você não usa mais o azul. Tá? O azul fica serrilhado, então acabou o RS.
Beleza? Vamos ver o que a gente conseguiu fazer aí. É um absurdo, a gente vai sofrer muito. Cara, vai ser a corrida mais sofrida, eu acho, que nós já tivemos. Eles vão andar demais e tem tendência de chuva, tá? Então tá bem difícil essa corrida. A gente vai sofrer agora para tentar entrar aí no top 10. Mas vamos lá, eu acho que a gente ainda consegue entrar no top 10. Vamos lá. Galera, até agora foi um começo perfeito. Foi o melhor começo que eu já fiz nessa pista. Boa, galera! Boa, galera! 1:38, cara! É bem provável que a gente não acerte essa volta no Q3. Que volta, cara! Aí o que acontece? O cara vai lá e me mete 1:32, com possibilidade de fazer 1:29. Cara, eu vou ser... Ó, e o Daniel Ricciardo vai com o pneu duro ainda, fazendo a mesma coisa que eu, cara. Galera, tá ficando meio impossível isso aí, cara. Cara, mas é, nível impossível é isso aí mesmo, né? É pra ficar impossível. Deixa eu ver se não teve nenhum erro aqui, não, né? As duas Renaults, opa, uma Ferrari. Uma Ferrari? Uma Ferrari. Porra, Kimi, fazendo besteira. As duas Mercedes, as duas Red Bulls, uma McLaren, como sempre, a Leclerc também vai. Beleza, então a única surpresa realmente foi só a Ferrari do Vettel, né? Galera, vamos lá, eu sinceramente eu vou pro Q3 para fazer a dica para vocês, vou tentar uma volta, não sei se eu vou conseguir, mas eu vou fazer a dica para vocês no Q3. Vamos lá, vamos pro sofrimento. Galera, o que eu quero mostrar para vocês é o seguinte, primeiro, já tá pingando, né? Mas vamos lá, olhem a caixa preta. Essa pista é uma pista que quase a gente não usa a placa. Caixa preta é o sinalizador que acabou de passar, né? O digital, que ele muda de cor, fica amarelo, fica verde, fica azul, tá? A gente vai quase todas as curvas, depois eu reinicio para não atrapalhar ele lá. Todas as curvas nós vamos fazer olhando essa placa, tá? Então aqui a gente vai ter em oitava, olha a placa lá na direita chegando. Um pouco antes, você vai reduzir para terceira, freia e traz, ó. Cuidado para não ir lá para fora. Se for lá para fora, essa zebra joga a tua traseira. Vem descendo, sétima marcha, aqui é uma curva cega, entre diagonal no Pirelli, ó, dá certinho, ó. A primeira você vai em linha reta, aí você vem trazendo aqui, ó, tá? E tem mais um carro atrás de mim, vamos deixar passar aqui, tá? Passa, filhão. E depois sexta, ó, caixa preta, quinta, tá? A caixa preta é exatamente onde você tem que virar, ela é quase toda a pista, tá? Aqui quarta, vem trazendo, pega aqui essa linha de dentro, cuido com essa zebra de fora, mas pode pegar um pouco... E vem trazendo, tá? Entre a placa de 100 e a placa de 50, a gente vai reduzir para terceira. Eu gosto de trazer para terceira, tá? Dá para fazer em quarta, dá para fazer em segunda, tá? Vai muito do teu pé, vai muito do nível do teu carro, tá? Pé embaixo e a mesma coisa, tá? É a mesma coisa. Entre a placa de 100 e a placa de 50, você vai reduzir para terceira, tá? Vai jogar, pode subir um pouquinho nela, atrás acelerando, passou o Rolex, ó, e a placa preta na direita, você reduz, você vai estar em quinta, você vai jogar terceira. Abre um pouco, mas mira aqui, ó, bem aqui, ó, pra você ir meio quase que reto, ó. Freia reto, vai estar em quinta, né, freia reto e traz pra terceira.
tá bom? E aqui tem um segredinho, quarta, quinta, fica por dentro, quando você vê esse ângulo de 90 graus aqui agora, ó, bum, aí você fecha mais ainda a curva, tá? Então você vem abrindo, quando você vê ele, você vem abrindo ali, jogando marcha, quando você vê ele, é a hora de você jogar pra dentro. Se você jogar pra dentro antes, você tá errado, e se você não jogar pra dentro no ângulozinho que eu mostrei pra vocês, vocês acabam passando reto. Então ali é bem tranquilo, vem trazendo, viu o ângulo, joga bem pra dentro. Tá, aí você consegue jogar a sétima marcha abrindo velocidade. E aqui não tem segredo, caixa preta, vai estar em sétima, joga a quinta, caixa preta, é hora de virar. Outra curva cega, mas se errar tem essa área aqui, tá? Não tem problema, tá bom? Caixa preta de novo, tá? Terceira marcha. Tranquilão? Então lembre da caixa preta, ela vai ajudar muito vocês aí. Galera, vamos correr que começou a chover. Vamos aproveitar aí que tá só pingando ainda. O problema é que eles não sentem, né, a pista escorregadia. Só a gente. Então a gente vai ter que fazer milagre. Tem 1,6, cara, com a pista úmida. Vou botar o pé bem devagar. Um 31,5, cara, na ponta dos dedos, galera do céu. Ah, o Vettel tava com chuva já, com muito mais chuva. Ele acabou, o Vettel, de fazer 1,33, tá? Com um pneu igual o meu, só que com a pista mais molhada. Não, 1,31,3 eu aceito. Agora, 1,33 do Vettel é muita roubalheira. É muita roubalheira, é muito bug, cara. Quero só ver. O treino classificatório terminou. Sexta. Estamos prontos para uma corrida empolgante amanhã. Os três primeiros são Vettel, Bottas e Lewis Hamilton. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã. Fiz o possível, galera. Quase a gente tira o Carlos Sainz ali, né? Mas o Vettel... Logo o Vettel ainda. Esse carinha calmo, que nem anda fazendo besteira, né? Galera, mas é isso. Amanhã tem corrida... Vamos com tudo, seja o que Deus quiser, fiz o meu melhor aí. Se você gostou, deixa seu like, compartilha, escreve aqui embaixo, fortaleça a série. E amanhã, mesmo horário aí, minha corrida pra vocês. Valeu, galera!